Vai dentro, moleque! Vai, agora, Ronaldo! Vai, caralho! Vai! Vai, jogou, Ronaldo! Matheus, você tá comendo cenoura bem, hein? Vamos! Faz o porra do gol! Aí, caralho! Ah, sai lá, mano! Põe no pico, Ronaldo! Ele não te pega! Põe no pico! Golaço! Chama! Obrigado. Sai, Roberto. Sai, Roberto, caralho. Se o Roberto sair, ele toma, caralho. Certo ele. Jogo 0-0. Partiu, bateu, é gol do Panela. No centro do gol, autorizado pelo Thiago. Partiu Vinícius, pé direito na bola, bateu pra fora! Partiu Buiú, paradinha, pé direito na bola, bateu! É gol do Panela! Toma bastante distância, o Thiago autoriza. Partiu Natan. Pé direito na bola, bateu, defendeu Diego! Bastante distância. O Thiago autoriza. Partiu Rogerinho. Pé esquerdo na bola, paradinha pra fora! Ficou Rogerinho. Adonias não tomou muita distância, o Thiago autoriza. Autorizado Adonias. Espera um momento mais. Partiu bem lentamente para a bola, pé direito, bateu, é gol do Tutu. O Thiago autoriza, partiu Evandro, tomou pouca distância, pé direito na bola, bateu, é gol do Panela. O Diego foi para o centro do gol, o Robinho partiu, pé direito, bateu, é gol do Tutu. O Thiago autoriza, partiu Wagner, pé direito na bola, bateu, é gol! E o Panela está classificado para a semifinal da Copa Leões 2018.